You listen. Mega DJ. Fazer um jabazinho aqui para a escola Mega DJ. Quem quiser saber mais informações sobre cursos de mixagem básica, avançada, curso de produção musical, quem quer aprender a produzir uma música do zero, criar um mashup, fazer um remix, tá? Temos aqui parceiros como Marquinhos Espinosa, Marcelo Cavaleiro, tá? Quiser mais informações, procura a gente no site aí megadj.com.br ou nas redes sociais, no meu Facebook, Instagram ou YouTube, Adelino Mega DJ, tá? Procura lá que a gente vai atender vocês aí, tirar todas as dúvidas que vocês tiverem aí, certo? Preparei um set de Italo Dance 2000, acho que a galera curte, né? Algumas músicas que particularmente eu gosto muito, né? Uma sequência que eu gosto muito, umas versões diferentes, exclusivas, tá? Fazer um set aqui, tentar agradar você no seu sabadão aí, né? Ver se eu consigo acompanhar, fazer as mixagens e ainda responder algumas coisas no chat aí, beleza? Então vamos lá? Aumenta o som aí. You listen, DJ Adi, Mega DJ.
DJ. In the world of cyberbeats. DJ. Stay, 'cause this boy wants to gamble. Stay, loves more than he.
Just
Than anyone I know. She shares my dreams, I hope.
Amore mio,
Mega DJ. Mas é isso aí, galera. Então, é o meu set finalizado aí, tá? Mais uma vez, obrigado a todos que ficaram conectados aí. Não esqueçam de acessar aí o site megadj.com.br, conhecer os cursos para DJs, para produtores lá, certo? Também de me seguir aí nas redes sociais, Adelino Mega DJ, no Facebook, YouTube e Instagram, beleza? Então agradeço a todo mundo aí mais uma vez, tá? E fiquem com Deus todo mundo aí, se cuidem, mantenham-se seguros, beleza? Valeu, Lori. Finalizando aqui, beleza?